Ali daqui a pouco, hein? Tá na posição errada. Vamos lá, Lucas. Pro lado direito, rapaziada. Aliás, pro lado esquerdo. Pra praia. Lado esquerdo. Força no braço esquerdo. Força no braço esquerdo. Vai, Lucas, que mamãe tá gritando. Grita, mamãe. Vai, Lucas! Muito bem, mamãe. Eita, mamãe. Lado esquerdo, rema com o esquerdo. Braço esquerdo. Braço esquerdo, azulzinho e branco. Barco esquerdo. Braço esquerdo. O Drummond tem que sair dali. O Drummond vai ter que sair dali. Alô, mestre Drummond. Pode fazer isso pra mim? Mestre esquerdo. Braço esquerdo. Já atrapalhou. Tá vendo o que eu tô falando? Mestre Drummond, eu tô pedindo. Por favor, o barco tem que sair dali. Vamos lá, Lucas. Vamos lá, Lucas. Vamos lá, Lucas. Vai lá, Lucas. Vai, Lucas. Vai, Lucas. Feliz com a vitória do filho. Muito feliz. É uma festa, quero aplaudir. Vamos nessa.